Oi, tá gravando? Pode ir. Já tá o creep. Caralho, eu desci. O tanto de barro que for. Ele descendo a escada e dele barro. Bora. Não. Pode ir. Meu pé quase escapou de novo. Não desce. Vai, desce, desce. Pra pegar eu. Agora lá vamos nós. Quase caí. Nossa, o barro passou pertinho de mim aqui. Passou do meu lado moendo. Agora nós vai subir. Descer. Desci com o pé de vela virado. No meio do caminho eu desvirei. Cara. Vai, vamos descer. O problema é o freio pra baixo aqui, velho. Não sou acostumado. Filho. Caralho, velho. Não funciona. Não deu pra puxar. Não dá, velho. Ai. Nossa, velho. Ah não, isso aqui é difícil, velho. Rígida, pior porco, Dio. Tá porra, meu. É muito baixo, é muito esquisito andar com isso aqui. Ai, eu fui pra dropar a escada, fui lá, eu rampei e caí dentro da escada. Vamos ficar com a coisa. Nossa, tem uma estranha desse aqui, velho. Ah, não, velho. Eu vou mais rápido, né? Esse pneu ia ficar uma pequenininho na minha bike, esse aqui fica grandão. Mas tinha que ter gravado, hein? Mas gravei. Não, eu tinha gravado. De novo, irmão. Tá gravando já? Tá? Tá. Nem tirei de gravar. Nossa. Ai, quase bati na árvore.
Aí eu fui freando, o pé tava aqui, ó. Eu tava pondo o pé em cima do pé de vela já. Aí, ó. Bicicleta. Agora tu volta aqui. Hã? Que porra de índio. E aí, piazada, vamos gravar um bike check aqui, ó. Bicicleta. Ó. Um GoPro é muito ruim gravar. O celular tá sem bateria. Vem aqui que tu vai ajudar aqui, moço. Olha lá, o cara só quer andar de bike. Ele ajudar, que é bom, não quer ajudar não. Aqui, ó, vamos começar que nem ele falou ali, ó. Coração da bike, tá ligado? Aqui, ó, é uma Spice Live Status. Aqui embaixo tá escrito Spice Live. Tem outros lugares também. FSR, é 2014 isso aqui. Daí vamos aqui, ó, pro choque, piazada. Choque X-Fusion, X-Fusion, sei lá como vocês falam. Ali em cima, Vector R, uma coisa assim. Sei lá que porra. Nem conheço muito choque. O quadro é o S. S, tá vendo ali? S. Vai pra onde agora? Vamos pro guidão aqui, ó. Guidão Spice Live. Rebogal. Mesinha. Spice Live também. Nem sei se vai dar pra ler aqui. Tá muito ruim. Aqui, ó, a manopla é manopla de 18 pila, né? Tem marca? Você compra na... Não tem marca, bota. Você compra nas banquinhas. Essa bagaça aqui, ó, a tampinha da direção é da Spice Live, só que eu pintei de verde. Essas bagaças aqui eu também pintei de verde também. Freio. Bengal. Que eu vi falar... É o Elixir 4X, ó. 4 pistão. É 4 pistões. Aqui, ó. 4 pistões. Ali. Bengala. Um pra cá, aqui, ó. Aqui, ó. O trocador Aptify, sei lá o nome dessa porra. Nem dá pra ver ali, ó. É o Zé. É Zé. O Zé da conta. O câmbio também é um Zé. O Zé. Nem dá pra ver essa câmera do caralho. Ali, ó. Zé. Vamos pra frente de novo. Suspensão. Caixa de direção. O cara ali. Suspensão X-Fusion, X-Fusion. Nem lembro o nome, que nem. Não dá pra entender nada essa bosta aqui. Deixa eu ver assim certinho que vocês conseguem ler. Que nome é esse, velho? Sei lá, os caras. Sei. O paralaminha aqui, ó. Rupi. Mood Bikes. Sei lá, o escambau do bico ali. Aro. Mavic de Max. Um cubo também. Mavic de Max. Ali, ó. Sei lá o que o cara inventou. Tá com 2 tipos de aro. Falta o disco. O disco aqui é Bengal também, veio junto com esses freios aí. E a caixa de direção? Ah, já tem o... A caixa de direção é Shimano Pro. Não, cara. Caixa de direção é FSA, mano. E em cima é FSA, é 2 caixas de direção essa bike aqui, ela é muito importante. O banco aqui, ó, pinto longo. É Pro longo. Esse aqui é o... Esse aqui é o modelo do banco, né? Esse aqui, ó, o K3. K3, ó. Daí vamos pra cá, aqui, ó. O pé de vela é um Shimano XT modificado, fui eu que pintei. Não, é um Shimano Deore XT. É, modificado eu pintei ele, era pra ser preto, mas é um preto, como fala? Metálico, e veio, eu acho que eles eram daltônico e veio um preto alívio. Aqui, ó, desse lado aqui, ó, personalizei os parafusos ali, ó, pintei de verdinho. Olha, até do guia ali, ó. É uma rondona muito paraguaia, mas veio um... Peguei e pintei essa bagaça aqui, ó. Ó, o guia Truvative. Não pega. Ali, ó, peguei. Que coroa é? Marca coroa. A coroa é esse nome aqui, ó. Não sei qual que é, não dá pra entender bosta nenhuma. É esse nome aí, ó. E o aro traseiro. Dá uma girada aqui, senão não pega ele. Esse treco aqui, ó. Single track, um bagulho. Sei lá que diabo é da Sanrins. Nunca vi esse aro na vida, só vi quando eu comprei. O cubo é um Spice Live ruim pra caralho. Olha o Spice Live. Vamos mostrar o bagulho? Puta cubo ruim, velho. Tem mais fogo que catraca. Vai mostrar o bagulho? Mostra o Mostra o bagulho. barulho. Não, caralho. Vai assim mesmo.
Olha que muito ruim, velho. Esse aqui é uma porcaria. Cassete. Cacete é 10 velocidade, não sei qual que é, eu acho que é um Shimano, sei lá agora. Não tá escrito. Não tá escrito essa porcaria. Do outro lado também não? Não. O disco O que mais? Que mais? Ah, o adesivo aqui é da Alpinistar. O disco é bengal também. Hã? Disco é bengal também. Ali. É, o disco é bengal. Aqui é mesmo da frente, disco bengal, pinça bengal também. Pedal não tem marca. O pedal é um padrão de lojinha. Farta os pneus. A prensa aqui do canote, a braçadeira que não tem marca. O canote é uma marca paraguaia. Caralho. Essa marca aí, ó. Trans X, sei lá que diabo. Que compraram no Paraguai. que mais? Pneu aqui, ó. Esse aqui é um charangue. Que porra de pneu. MTB. É um charangue bem paraguai, que é 2.70. Não gostei desse Ali, pneu. tá escrito Vem com a bike aí. Não gostei desse pneu aqui não. 2.70, muito ruim, velho. Muito grande. Gostei não. O movimento central é um Shimano normal, né? É, o Shimano XT também, tá assim. É XT? É. E o pneu dianteiro é um Kinect. É ressecado pra caralho, tá muito velho esse pneu aqui. Ali embaixo que é o Kinect. É ressecado pra porra. Esse aqui é 2.35. E o que mais temos aqui? Acabou. Temos uma bike. E acabou, cara. Ah, tem aqui, ó, o protetor que vem com a bike, tá ligado? FSL. E esse aqui é o que vem. Você compra uma câmera de ar, você corta e faz ele. Eu tinha um paralama de raio-x aqui, só que esse pneu é muito largo, pegou e arrancou fora tudo. É, você tá dando um raio nesse pneu aí. É isso aí, ó. A bike nova dos Piala, o canal aqui dos rolê, das biqueiras e os cambal de bico. Nosso bike check é meio ruim, porque nós não é muito bom de gravar som, mas nós tá se adaptando. Os caras ficam olhando nós e pensando que nós é meio noiado, mas tá bom. E é isso aí, ó. Vou mostrar uns testes? Daqui a pouco vem vídeo nós andando aí, nas escadinhas ali, Bota o mesmo vídeo. e a cara do Pia ali andando também. E é isso aí, ó. Quem faz o que gosta não trabalha nunca. Então a gente passa a maior parte do tempo ou dormindo ou trabalhando. Então se a gente não trabalha no que gosta, a gente morre muito mais cedo. A gente tem que fazer aquilo que gosta. E quando a gente gosta, a gente dá tudo de melhor que a gente tem. É trevo de 4 folhas, é manhã de domingo à toa. Conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço caro, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Eu só quero o leve da vida pra te levar.